Muito boa tarde, bem-vindos ao Casino de Estoril. O fim de semana está a chegar e estamos no dia 1B do Main Event. Ontem mais de 190 jogadores estiveram presentes. Hoje vamos ter o segundo dia de arranque e ainda descobrir quem será o grande vencedor do Big Stack, onde 3 jogadores passaram para o dia 2. Ficámos a saber que André Moreira foi mais um português a ganhar um anel e também hoje no evento de hoje será novamente um anel a ficar por terras lusas. Esperamos muita gente para jogar, vamos ter vários incentivos, inclusive já se confirmou a presença de David Carreira, mas esperamos mesmo muitos jogadores, por isso não desperdicie esta oportunidade de voltar para este segundo dia de arranque do Main Event do WSOP aqui no Estoril. Ainda hoje, às 10 horas, por 50 euros, terão a possibilidade de jogar um satélite para o Second Chance. Vai começar às 22 horas aqui no casino. E tudo o resto, já sabem, podem acompanhar aqui no nosso live report, o pokerpt.com. Até já, pessoal.